ride. More than a race. State in your life. Brasil Ride. Mais do que uma prova. Uma etapa em sua vida. Brasil Ride. Mais que uma prova. Uma etapa em sua vida. Parabéns a todos vocês que concluíram o Brasil Ride. Esperamos todos vocês na edição especial da Brasil Ride de 15 anos em 2025.